A vida é muito estranha, mano. Você dá amor, recebe desprezo. Você dá desprezo, recebe amor. Da agora pra frente, meu amigo, todo mundo vai ser desprezado. Não quero nem saber. Porque já cansei de dar amor, ninguém me dá valor. Agora eu vou desprezar. Vai que alguém me dê amor. Pelo amor de Jesus Cristo. Vou cair pra outra tentativa. Porque tentando dar amor pra todo mundo, ninguém recebe, pô. Caralho.